Entrevistas Band News FM Belo Horizonte. 10h12, confirmando a hora certa, a gente está em outubro, finzinho do ano, né? Período que quem é pai e mãe responsável começa a se preocupar com o quê? Com matrícula escolar, né? Renovação, aquela coisa, vai manter no mesmo colégio, vai trocar, não vai? Aí sempre vem aquela coisa também, né? Tá mais caro, mas por quê? Meu Deus... vamos conversar aqui sobre esses assuntos ligados à educação, não é? Com o presidente do Sinep, o Sindicato das Escolas Particulares de Minas Gerais, professor Winder Almeida de Souza. Como vai, professor? Bom dia. Bom dia. Prazer imenso estar aqui com você mais uma vez. Prazer é todo nosso. Professor, eu queria começar por este ponto, né? Pegando pela parte factual, como a gente diz, a gente está nesse período para muitos pais de rematrícula, né? Ou matrícula, alguns colégios já encerraram esse processo, mas outras mantêm. E sempre vem aquela grita, porque quando a gente pensa no dinheiro das pessoas, sempre vem, meu Deus, aumentou, reajustou, coisa e tal. Primeiro, se a gente pode falar numa média desses reajustes, pensando aqui na realidade de Minas Gerais, e o que que as escolas levam em conta na hora de realizar esses cálculos? Porque a gente sabe que os gastos são muito altos e tá caro para todo mundo também, né? Verdade. Essa época do ano, né, sempre tem essa dor, digamos assim, né, das pessoas com a questão da escola. Que escola que eu vou matricular meu filho? Normalmente, via de regra, mantém-se o filho na escola, né? Para a questão social, de integração com os colegas, com as famílias, né? E eu tenho certeza que cada um de nós aqui tem aquele colega que levou para a vida, né? E a gente vê isso muito nas famílias hoje. A questão específica da renovação, né, da reserva de vaga e das matrículas, as escolas têm até o mês de final de novembro para definir os valores do reajuste da matrícula. Mas algumas já o fizeram, né? Com a questão de média de valores, realmente é um pouco controverso isso, né? Cidades como o BH ou outras cidades do interior têm um preço, um cálculo um pouco diferente, sendo que a mesma planilha. Mas a gente tem hoje que a inflação média do ano vai ficar em torno de 5%, né? E a escola, a gente acredita que vai chegar aí um certo de 8, 9, 10%, depende do investimento que a escola fará para o ano que vem. O Winder, quem fala com você é Murilo. Eu queria ficar sobre essa questão, em cima dessa questão do custo. É possível a gente falar de um valor médio aí, de mensalidade hoje, matrícula aí das escolas, pensando em ensino fundamental, escolas particulares, é possível a gente... Vocês têm esse valor, têm esse levantamento? O valor médio, ele é difícil de colocar, por quê? Nós temos escolas hoje em BH que tem um valor acima de R$3.000 e tem muitas escolas, educação básica, né? Vamos colocar assim, basicamente aí o ensino, por exemplo, de menino de quinto ano, vamos colocar. A gente sabe que tem escola com valores acima de R$3.000 e a grande maioria é cerca de R$1.000, né? Por quê? São faixas etárias iguais, né? O ensino está ali do quinto ano, por exemplo, sexto ano, mas são de regiões completamente diferentes, escolas com estruturas bastante heterogêneas, né? Então, não dá para falar um preço médio de valor de mensalidade. Quando a gente vai falar em reajuste de mensalidade, né, o valor da anuidade para 2024, aí sim a gente consegue mensurar, porque os investimentos, eles não podem ser muito grandes, porque as famílias não vão conseguir contemplar isso e a escola não consegue absorver. Temos ainda um preço represado da pandemia, né, que as escolas tiveram que absorver muitos investimentos e não conseguiram repassar. Então, ainda há um resíduo, digamos assim, que vai ser colocado para os anos seguintes, que as escolas não conseguiram repassar para as famílias em 2022 e 2023, para 2021-22 e 2022-23. Winder, em relação à porcentagem, né, de famílias que estejam inadimplentes ou aí em débito, né, com as escolas particulares, você tem um levantamento desse número? A coisa melhorou ou não? Porque lembro-me que ano passado a gente chegou a conversar sobre este assunto e o índice estava alto, né, de pessoas que estavam em dívida. Sim, esse índice realmente caiu bastante, né? A inadimplência da escola, da educação básica hoje, ela é bem reduzida, né? O mineiro, digamos assim, ela é muito paga,
né? E a escola, quanto menor a escola, você tem um acesso direto às famílias. Então, a família tem um contato ali, tete a tete, com a secretaria, com os professores, com os coordenadores. Então, essa inadimplência hoje, ela está abaixo de 5% na educação básica. Obviamente, quando a gente fala do ensino superior, realmente a inadimplência está muito elevada, né? E até a evasão também no curso superior, né? Lá, tanto na escola pública, inclusive, né? Que é superior, inclusive, está muito elevada. A inadimplência, então, da educação básica hoje, ela está em torno de 5%. Esses são os índices, os indicadores que nós temos hoje aqui no sindicato. Ô, Inder, com relação ao 2024 que está chegando, né? O mercado de educação passou recentemente por um processo grande aí de fusões, né? Sobretudo aquisições e sobretudo no ensino superior. Pensando nesse mercado para 2024, seja educação básica, essa de ensino superior, o que o Sinep prevê? A educação básica hoje, a questão das aquisições, elas já estão bem consolidadas, né? A gente não vê grandes movimentos mais. Hoje os movimentos estão sendo mais na educação básica. Na educação básica, né, há um movimento de alguns grupos, né, que estão investindo muito na educação básica, tem feito várias aquisições. E então, esse movimento hoje, ele é basicamente na educação básica, né? Temos um grupo hoje no Brasil que tem mais de 300 escolas, né? Um grupo privado de investimentos. Winder, há algum programa, alguma facilitação, assim, algo novo, né, que atenda aos pedidos dos pais e também responsáveis no que diz respeito ao seguinte? Dando exemplo aqui, né, o IPVA que se paga todo ano, em Minas Gerais, neste ano, começou ali a ser pago a partir de março. Nas escolas particulares, há alguma novidade nesse sentido ou algo para facilitar ou atender alguma demanda aí de pais e responsáveis? Olha, o mercado educacional está passando por uma transformação com novas ferramentas, com novas empresas vindo, esses grandes grupos têm trazido várias novidades e algo para facilitar. Na questão financeira, tem algumas empresas hoje, cerca de 6-7 empresas no Brasil, que trabalham hoje com uma questão financeira das escolas. Elas, em linhas gerais, era como se fosse compra carteira das escolas. Então, o pai não paga mais para a escola, paga para essa empresa, né, é tipo um banco, né, uma fintech, e essa fintech que faz toda a questão financeira com os pais, né, gera os boletos. Então, isso tem facilitado muito para as famílias. As escolas que têm trabalhado com essas empresas, matrícula facilitada em 6 até 10 vezes, facilitando a questão da inadimplência, quando tem uma inadimplência, dividindo essa inadimplência com juros um pouco abaixo de mercado. Então, para a facilidade das famílias, hoje tem isso. Tem a questão de seguro, quando o pai perde o emprego. Então, essas empresas têm trazido isso para o segmento escolar e tem tido um crescimento muito grande no Brasil. Winderson, uma última questão aqui da minha parte, que é a questão dos professores, né? Algumas escolas particulares esse ano passaram aí por protestos, manifestações de professores da rede particular. Como é que está essa situação hoje? Foi equacionado? É um problema geral ou é localizado em uma ou outra escola? Teve uma questão, né, da renovação da Convenção Coletiva de Trabalho e teve a paralisação em 14 escolas, né? Lembrando que em Minas são cerca de 4.200 escolas. Então, da base do Sinep MG, né, onde teve essas paralisações em algumas escolas, isso representou cerca de 0,3% das escolas. Então, assim, foi um número muito pequeno, né? Já foi selecionado, né, a questão que tinha ali não era nem de reajuste, era uma questão de equalização das férias, né, onde o professor não estava perdendo nenhuma hora de férias, nenhuma hora de seu recesso, e algo que em Minas e em outros dois lugares já mudaram, né, lá no Triângulo Mineiro e na região do Sudeste também já houve essa mudança para o que a gente gostaria que acontecesse aqui, mas infelizmente aqui, por uma questão política, né, que estamos já vivendo, a antecipação das eleições do ano que vem para vereadores, criou-se esse problema todo. Mas já foi selecionado, já está tudo tranquilo. Essas escolas que tiveram os seus professores chegaram a não ir à escola, já voltaram, já está tudo, graças a Deus, 100%.
10h22. Winder, para a gente terminar, você comentou essa questão política, né? Eu fiquei numa dúvida aqui. A gente, enquanto jornalista, lida com muitas opiniões, né? Dos extremos aí político, né? Da política, se a gente pode falar assim, muita polarização. Eu imagino que nas escolas isso não seja muito diferente, pensando que tem pais, mães responsáveis, né? De todos os perfis, todos os espectros ideológicos. Imagino que muitas vezes há muito conflito por parte dos pais, né? Dos responsáveis, sobre o que é ensinado, o que é abordado. Como é que a escola está lidando com isso e como que é feita essa mediação ali junto aos pais? Olha, todo professor, né, todo profissional, ele tem a sua ideologia. Todos nós somos políticos, né, de alguma forma. Agora, dentro da escola, a escola tenta levar da melhor forma possível, sem levar da forma partidária, né? Infelizmente, alguns excessos de alguns lados, de alguns professores, e que tentam levar para esse lado. Mas a escola tenta fazer as pazes, digamos assim, apaziguar esse assunto, e a gente consegue levar da melhor forma possível. Eu sou proprietário de uma escola, e na minha escola tem pais um pouco radicais, tanto de esquerda quanto de direita, mas a gente fala sempre, e nas conversas que a gente tem com esses responsáveis, com esses pais, é que a escola não é lugar de política partidária. A gente entende dessa forma. A política tem que ser ensinada, a história, ser um cidadão politicamente correto, brigar pelas suas aspirações, mas política partidária dentro da escola não é a nossa orientação, tanto inclusive dentro também do sindicato, né? Dentro do sindicato a gente tem pessoas de esquerda, tem pessoas de centro, tem pessoas de direita, mas aqui não é um lugar de política partidária. A gente entende dessa forma, tem que deixar isso bem, bem tranquilo, bem transparente, sem criar constrangimento para as pessoas. Tá certo. 10h24, a gente conversou aqui na Band News com o presidente do Sinep, o Sindicato das Escolas Particulares do Estado, o Winder Almeida de Souza. Winder, obrigado, viu? Um bom fim de semana. Te agradeço. Boa tarde para vocês.